Sempre que eu penso nela, foge a música. A Thaís vai conhecer a Barra da Lagoa, vai ver como lá viver é uma boa. A Thaís vai conhecer a Barra e até o canal, vai ver como lá se tem mais astral. Quando é verão, tem muito chope, siri, camarão, e as estrelas do céu são diamantes, lua cheia parece um balão de São João. Vai ver como é bom compor poesia, cantar a canção, e depois disso tudo vai ficar bem quietinha de ouvido colado no meu violão. A Thaís vai conhecer a Barra e até o canal, vai ver como lá se vive legal. Quando é verão tem muito peixe, siri, camarão, e as estrelas do céu são diamantes, lua cheia parece um balão de São João. Vai ver como é bom compor poesia, cantar a canção, e depois disso tudo vai dormir bem quietinha de ouvido colado no meu violão. Vai ver que é bom. Que coisa mais linda! Reizinho, me conta a história da Farra do Boi. Eu vou tentar contar mais rapidinho, porque a história tem muitas, né? O programa deve ser curto. É. Eu estava no Canto da Lagoa. Costa da Lagoa é para a esquerda, quem desce Canto da Lagoa para o lado do Lique é a direita. Hoje mora o Pedrinho Sirosky, ou já morou numa casa que parecia um castelinho. Então morava um advogado eletrosul chamado Lamego, e a esposa dele era Maria Helena. Ela, Miss Bahia, alguma coisa assim. E ele um carioca. Imagina um carioca com uma baiana, o que que dá? Aí era festa todo dia. Aí eu tô nas festas, todas. O Reizinho, era sempre eu, o telefone tocava rolando. Vamos lá, é contigo, é com nós. Quer dizer, eu que tava levando o grupo adiante, né? O tal samba, assim. Eu tava no auge. Aí o que que aconteceu? A festa foi grandiosa, grandiosíssima, e terminou às 9 horas da manhã. Eu fui dormir mais cedo, às 6 horas da manhã. Mas eu, como acostumado no Rio Grande do Sul a acordar às 4, 5, 5 horas eu tava de pé. Aí a dona da casa passou por mim com uma baita enxaqueca de sempre, né? Porque uma festa atrás da outra não há quem aguente, né? Sim. Opa! Mostrinha. Aí, sabe o que aconteceu? Ela pediu para mim comprar o de jejum da manhã. Me deu um dinheiro, eu nunca tinha dinheiro. Me deu uma nota de 50, porra, nunca tinha visto. Fui no bar comprar. É, pãozinho, leite, mortadela, queijo, para todos os convidados. Fazer o cafezão da manhã. Mas isso era cedo, era 9 horas, cedo para ele. Para mim já era meio-dia. Aí, quando eu entro no pátio da casa, que era um baita, num pátio, uma lagoa de fundo, assim, era tipo uma pequena propriedade imensa, assim, lá seu, eu vejo um boi imenso, preto, negro, sair do barro, no meio da lagoa, com as aspas desse tamanho, e todo mundo correndo atrás e dando ele para o lado, e jogava isso, e só tinha um caminho, e o caminho ficou eu e o boi vem vindo, e eu digo, que isso? Eu nunca tinha visto nada daquilo, né? Nem sabia o que era aquilo. Só sei que eu olhei para tudo que é lado e digo, ele vai passar em cima de mim, não tem lugar para ele passar. Aí eu joguei as compras, tudo para o ar, tudo para cima, e saltei num galho de ave e me agarrei. E o boi passou raspando em mim. E eu olhei para a porta, a mulher desmaiou de tanto rir, né? Reizinho, agora eu quero que tu conte, tu tem um casamento grande, musical, aqui com o Rancho do Neco, né? Como que começou essa história? 8 anos eu toco naquele barraco azul. Há 8 anos. E ali dentro é uma coisa assim fantástica, né? Porque a pessoa nem imagina o que que acontece. Aparece gente tudo que é parte do mundo. Uhum. Esse ano teve aqui tudo que é parte do mundo mesmo. A Cláudia Barbosa, Zininho Barbosa, que ela vai lá. Eu vejo na TV, acaba lá em casa, ela é em Londres. Aí vejo ela no Barraco do Neco. Aí vejo meus amigos todos, né? Que vejo em tudo que é lugar no Barraco do Neco. Esse ano teve o Francis, um maestro do Circo Soleil, se hospedou à direita do Barraco do Neco, no, ali tem uma pousada ali, do Raul, e ele ficou, se apaixonou por essa paisagem toda aqui, céu tudo azul, tudo isso aqui que nós estamos vendo de bonito. O cara ficou impressionadíssimo, ligou para o Circo Soleil e disse, férias, para mim, férias.
Férias, longas férias. Ele falava inglês, né? Eu entendi ele falar no telefone, longas férias. Ele ficou 4 meses aqui, ó. Todo domingo ele tava no barraco do Neco. E ele tocava aquele acordeon Juliette francês ligado, assim. E ele tocava o violino de falar. Ele era o maestro arranjador do Circo Soleil. Agora ele vai vir em novembro. Férias pra mim de novo. Férias pra mim. Que delícia. Ele só quer férias agora. Como que começou a... Como que tu chegou no Rancho do Neco, assim? É uma boa história. É uma boa história. O bar do Tião começou entre a família. O Tião, a Ivonete, que era esposa, o Tião... O Rolando, o arquiteto esse que me deixou preso, sem querer, querendo. Meu amigo esse que eu fiquei no apartamento preso. Aí outras e outros amigos eu fui conhecendo e o Bar do Tião começou assim. O Bar do Neco é exatamente igual. Veio aqui, um dia eu vim, conheci um Neco num lugar, ele disse pra mim, vem cá, eu tô montando um barraco de pesca lá. Não é um bar, mas a gente pretende recordar coisas antigas, vai, pessoas antigas lá, eu quero fazer umas comidas antigas. A gente começou com um violãozinho simples ali, tocando todo mundo, né? E começou, foi bem assim, não tinha som elétrico, nada, hoje tem, né? E hoje tem até uma banda, eu toco bem menos, claro. Eu toco das 6h30 às 9h30, depois tem uma banda que toca das 9h30 à meia-noite. E o primeiro domingo de cada mês, não agora que o próximo é eleição e o outro é finados, talvez em finados abra como é o propósito, do meio-dia à meia-noite. Porque é lindo, né? Meio-dia, uma hora da tarde, todo mundo fica ali comendo ostrinha, comendo frutos do mar. E aparece músico em tudo que é lugar. É o Ney Platte, com a flauta. Eu não lembro o nome todo dos meus amigos, são muitos, né? Aquele tempo, quando eu cheguei aqui, eu tinha 2, 5. Hoje eu tenho 30. Eu fiz uns CDs, pelas cópias que eu calculei, eu já vendi 480, assim, em um mês. Já, as minhas contas estão sendo tudo pagas, até que enfim. Então, estou feliz por isso. E ali encontram-se... Na realidade, encontram-se os amantes da música, tanto os músicos profissionais quanto os entusiastas. Eu sei que tem músicos, um médico que toca maravilhosamente, um violão, vai ali tocar. As pessoas que amam a música, vão ali. Quem toca bem, quem toca mais ou menos. Aí eu ensino até uns meninos ali que estão na faculdade, tem o Alisson. Já dei aula também para o Hermano, ele é filho do dono da gráfica, do Bus. Escritor, né, da universidade. Então, tá me procurando pessoal agorizado da universidade. Eu dou aula, cobro pouquinho ou não cobro e faço amizade com ele porque eu tô vendo neles talento. Entendeu? A gente não pode pensar só naquelas pessoas que já nasceram com talento divino, que desceram do morro, que da caixa, em qualquer lugar. Não, tem aqueles que nascem em berço de ouro e o talento também, às vezes, são negados, porque o pai acha discriminação. Meu filho não vai tocar em boteco. Pois o pai dele, o Bus, né? O escritor teve aqui com a esposa, vendo o filho tocar num boteco, ficou feliz. É isso aí. E tu dá aula de música? Dou aula de violão. E as pessoas que tiverem interesse em conhecer o teu trabalho ou se matricular contigo, elas te procuram, elas fácil, te acham como? É, né? Eu tenho vários telefones, né? Inclusive lá em casa é 3232-6663. Que legal. E depois tem um celular da TIM que é 9619-1950, que é a data que eu nasci. Opa! Eu encontrei o meu número. Que maravilha. É só ligar, combinar. Tens alguma música que tu fez pra Florianópolis? Várias. Então... Pra capital mesmo? Porque tem pra Lagoa, tem pra Barra, tem pra Armação. Eu acho mais bonita a da Armação. Eu quero ouvir, então. A da Armação é bonita. Isso. Domingo de sol, domingo de mar, domingo de Armação. Costão, maré cheia, sereias rendeiras, conchinhas, crianças faceiras, conchinha nas mãos. Da onda do surf, luau matadeiro, do barco pesqueiro, farinha e pirão. Do vento que passa no Morro das Pedras, recorda a nossa canção. Lalaia, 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 da praia da Armação. Lalaia, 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 da praia da Armação. Da onda do surf,
ao matadeiro, do barco pesqueiro, farinha e pirão, do vento que passa no Morro das Pedras, recorda a nossa canção. Da praia da Armação, la la ya, la la ya, la la ya, la ya, recorda a nossa canção. Que coisa linda, Reizinho. Tu fez música para todas as praias? Todas as praias. Uau! Isso tem gravado? Tu não tem não, em CD? Não tem nada gravado, nada em CD, nada gravado. Tô esperando que alguém... Demorou então, né? É, as coisas temos são assim, que fazer um tudo projeto. Que é bom demora. Que coisa linda. E pra aqui, pra Ponta de Sambaqui, tu deve ter alguma também, né? Pior que pra cá eu acho que eu não fiz ainda. Sério? Pra ah, então fiz. Peguei, tá devendo. Pra cá eu tô devendo, é. Tá devendo. Pra cá eu tô devendo. Reizinho, eu quero que tu me fale uma saudade que tu tens. É uma palavra que só tem no idioma português. Uma palavra que diz tudo que está dentro do coração e fora dele e a gente não sabe explicar. É uma palavra indefinida que nem amor. Saudade é uma coisa de cada um lá dentro da alma. Isso é saudade. Querido, muito, muito obrigada. Eu sou muito tua fã, estou muito feliz, muito honrada de tu ter aceito o nosso convite. Sim, obrigado. Tá, Reizinho, e... pelas ruas da minha cidade, está sempre de portas abertas. Legal. Para ti. Te desejo sorte, sucesso, saúde, sempre. Eu em dobro a você. E eu queria que a gente encerrasse, então, com mais uma música. Eu fiz uma música em 1979, com um amigo meu chamado Rolando. Bonita a música. Não foi esse que te trancou no apartamento, não? Foi, o mesmo. Ah. Até que enfim, daí depois... E a música ganhou o Projeto Sininho. Oba! Trilha branca, areias da Joaquina, velas soltas da costa esquecida. Vou pela barra onde o mar te acaricia. Vou chegar um dia, lagoa calma e serena. Vou chegar um dia, a minha casinha pequena. Vou chegar um dia, lagoa calma e serena. Vou chegar um dia, a minha casinha pequena. Minha casinha na encosta da lagoa, envolvida pelos cafezais. Tem pitanga, sabiá, garapuvo, lá no fundo do quintal, araguã, no palmital. Trilha branca, areias da Joaquina, velas soltas da costa esquecida. Vou pela barra onde o mar te acaricia. Vou chegar um dia, lagoa calma e serena. Vou chegar um dia, a minha casinha pequena. Que lindo. Obrigada, Reizinho. A gente fica por aqui e semana que vem a gente volta com mais um Pelas Ruas da Minha Cidade. Até lá. Comigo. Olha o jogo da canoa. Bonito. Olha o balanço do mar.
com rabo de arraia, que a vida te pode machucar. Vai no jogo da canoa, vai no balanço do mar. Valeu, amor, nesta vida é o que a vida te pode ensinar. E as coisas do mar, como são, são tantas, são tantas. Que a vida te pode ensinar.